Boa noite a todos, sejam bem-vindos a esta Câmara Municipal. Invocamos a proteção e as bênçãos de Deus para declararmos aberta a presente sessão solene, especialmente convocada para que esta Câmara possa entregar o título de cidadã honorária de Curitiba à doutora Mara Rejane Rodrigues Correia Segala, concedido através da Lei Municipal número 15.194, de 20 de abril de 2018, de autoria da vereadora Maria Letícia Fagundes. Convidamos a vereadora Maria Letícia Fagundes e o cerimonial desta casa para que em comissão conduzam a homenageada para tomar assento junto a esta mesa. A mesa acha-se composta pelas seguintes autoridades. Excelentíssimo senhor segundo vice-presidente deste legislativo, vereador Dr. Vomir Aguiar, que preside esta sessão. Ilustríssima senhora doutora Mara Rejane Rodrigues Correia Segala, nossa digníssima homenageada. Ilustríssimo senhor, o Dr. Lineu Edson Thomas, neste ato representando o excelentíssimo senhor governador do estado do Paraná, Carlos Massa Ratinho Júnior.
Excelentíssima Senhora, terceira secretária deste Legislativo, vereadora Maria Letícia Fagundes, autora da proposição que deu origem a esta homenagem. Ilustríssima Senhora, coordenadora das Delegacias da Mulher, delegada Márcia Rejane Vieira Marcondes, neste ato representando o excelentíssimo senhor secretário de Estado da Segurança Pública e Administração Penitenciária, General Luiz Felipe Kremer Carbonell. Convidamos os presentes a ouvirem e cantarem o hino nacional. Concedemos a palavra à vereadora Maria Letícia Fagundes, autora da homenagem, para que, em nome desta Casa Legislativa, faça a saudação oficial. Boa noite. Uma honra recebê-los todos aqui. Quero cumprimentar a mesa e todos os demais, no presidente, o excelentíssimo senhor vice-presidente deste Legislativo, vereador Volmir Aguiar, que preside esta sessão,
Ilustríssima senhora doutora Mara Rejane Rodrigues Correia Segala, nossa digníssima homenageada. Ilustríssimo senhor Lineu Edson Tomás, neste ato representando o excelentíssimo senhor governador do estado do Paraná, Carlos Massa Ratinho Júnior. Excelentíssima senhora terceira secretária, que sou eu que vos fala. Ilustríssima senhora coordenadora das delegacias da mulher, a senhora delegada Márcia Rejane Vieira Marcondes, neste ato representando o excelentíssimo senhor secretário de Estado de Segurança Pública, Administração Penitenciária, general Luiz Felipe Kramer Caruanel. Quero cumprimentar muito especialmente aqui o Marcos, filho da minha querida amiga Mara, e lembrando também da Marina, que se acessar a internet deve assistir hoje esse momento tão especial para todos nós, Mara. Meus senhores, minhas senhoras, hoje, com certeza, Mara, é um dia muito especial para a nossa cidade de Curitiba. Oficialmente, Curitiba adotará como filha a médica e poeta doutora Mara Rejane Rodrigues Correia Segala. Essa homenagem que a Câmara Municipal de Curitiba hoje lhe presta, doutora, é o reconhecimento de uma trajetória de vida digna que enobrece ainda mais este diploma de cidadã honorária. O tempo tem nos ensinado que o mérito não vem à toa. As pessoas podem até ter talentos diferenciados, mas, em todos os casos, as vitórias para si e para os demais que lhe cercam resultam de muita persistência, empenho pessoal, planejamento de ações diárias, seguidas de pequenas, mas contínuas conquistas até alcançarem o grande objetivo. Tenho o compromisso de tratar do nome de grandes mulheres aqui na Câmara Municipal, e muito me estima ter sido autora deste pedido para sua homenagem. Natural de Quaraí, cidade do Rio Grande do Sul, Mara Rejane Rodrigues Correia Segala chegou à capital paranaense com os pais ainda na infância. Se formou em medicina pela Universidade Federal do Paraná, possui residência em anatomia patológica e especialização em citopatologia. É perita da Polícia Científica, chefiou a divisão técnica da capital, do Instituto Médico Legal, médica do Hospital de Clínicas, patologista na universidade, professora na Pontifícia Universidade Católica do Paraná e médica patologista em laboratório, que foi fundadora. Também é autora do livro Patologia para Legistas, prefaciado com muita honra por mim, doutora Mara. E é autora ainda de 3 livros de poesia. Eu a conheci pessoalmente no Instituto Médico Legal quando prestamos concurso juntas. Lembrávamos agora, minutos atrás, esses momentos, em 1994. Me lembro, na verdade, é tão especial que eu vim para a Câmara lembrando cada momento, porque cada momento foi de crescimento e prazeroso e de alegria. Me lembro da sua discrição e do seu profissionalismo no cumprimento de suas funções como médica patologista. É uma das pessoas pela qual detenho o maior carinho e respeito. Doutora Mara costuma dizer que adotou Curitiba porque Curitiba a adotou. Dona de uma sensibilidade genuína em relação à alma humana, escreve poesias nas quais registra em palavras, sensações, amores, desamores, perdas e resgates. São sentimentos que, segundo nossa homenageada, apesar de universais, individualizam nossa trajetória e determinam o que nos tornamos e somos. Para finalizar, gostaria de ressaltar de tão admirável currículo e a esplêndida carreira que construiu a doutora Mara, isto foi o resultado da ousadia em aprender, aprimorar seus conhecimentos e perseguir os seus sonhos. São pessoas como você, cara amiga doutora Mara, que Curitiba precisa. Pessoas que constroem uma jornada digna a ser seguida por todos os seres humanos. Parabéns pelo seu bom exemplo e agradeço aqui novamente a oportunidade de lhe homenagear esta noite. Muito obrigada.
Convido neste momento a vereadora Maria Letícia a fazer entrega da honraria à nossa homenageada. Aqui em frente à mesa, por favor. Doutora, pode acompanhar ela lá embaixo. E agora, doutora Mara Rejane Rodrigues Correia Cigala, já como cidadã honorária de Curitiba, nós da mesa e também os convidados, queremos ouvir vossa palavra na tribuna. Boa noite a todos, meus queridos amigos, meu filho Marcos, Gilmar, meu amigo especial, minha amada Patrícia, estou aqui hoje para agradecer. Agradecer primeiramente a Deus por me permitir viver este momento. Agradecer, minha amiga, irmãzinha Maria Letícia Fagundes, nossa vereadora, que me presenteou com essa indicação tão honrosa. Agradecer aos digníssimos membros dessa casa que aceitaram esta indicação. Saibam todos, eu estou vivendo um dos dias mais felizes da minha vida. Cidadã honorária de Curitiba, isso quer dizer filha de Curitiba? Curitiba, a cidade que lá distante, tantos anos, ouvi do meu pai, militar de carreira, que seria o destino da família. O ano era 1976. A mudança de hábitos e costumes da cidadezinha do interior, cidade de Bagé, no Rio Grande do Sul, onde eu fui muito pequena, com um ano de idade, para a cidade grande, essas mudanças foram tão intensas e marcantes que confundiam-se com as mudanças da minha meninice para a adolescência, que ocorriam naquela época. Estava eu, então, com 13 anos de idade. Era janeiro e eu lembro que choveu todos os dias naquele janeiro. Marcava eu num cantinho. Todos os dias chovendo. Lembro muito bem que o modo sisudo dos vizinhos com os novos moradores, o bom dia tímido, a reticência em trocar algumas palavras com aqueles estranhos que estavam chegando, incomodava um pouquinho minha mãe, porque ela era muito comunicativa, afetuosa, amorosa, e ela estranhava aquela maneira. Mas eu confesso para vocês que, para uma menina
menininha tímida, de pouca fala. Escrevo, mas sou de pouca fala. O modo curitibano, recatado, desconfiado, caiu como uma luva. Eu desconfio até que aí começou minha paixão por Curitiba. E para que tenha a real dimensão do quanto significa para mim este momento aqui com vocês de tornar-me filha de Curitiba e do quanto essa cidade me oportunizou realizar os meus sonhos, eu narro rapidamente a vocês, assim como narrei a minha chegada, a trajetória nessa cidade. Pois bem, com pai militar, de baixa patente, mãe professorinha, os recursos da família, quando chegamos aqui, nos permitiam uma vida modesta. Ao terminar o ensino médio, logo em seguida que chegamos, na escola pública do bairro Bacaxiri, eu sonhava frequentar um curso preparatório para o vestibular de medicina, que era minha vontade e minha vocação desde que eu me lembre, desde a infância. Mas eu só poderia fazê-lo por milagre, por questões financeiras. E esse milagre aconteceu. Eu ganhei uma meia bolsa de estudos. E vejam, essa meia bolsa de estudos que me propiciou fazer esse curso, ela veio graças à intervenção de uma daquelas antigas vizinhas sisudas e desconfiadas, que acabou tornando-se uma das melhores amigas da minha mãe. Ela trabalhava nesse cursinho e através dela consegui essa meia bolsa. Esse fato aumentou minha certeza que era aqui o meu lugar, que aqui eu poderia realizar os meus sonhos. E tive certeza também que aquelas pessoas de poucas palavras eram, na verdade, pessoas muito atentas e de uma generosidade enorme, assim como a cidade. Aos 17 anos, eu fui aprovada na Universidade Federal do Paraná e iniciei um sonho. Em 1980, meus pais precisaram voltar ao Rio Grande do Sul e eu aqui fiquei. Me formei em 85, escolhi a patologia, como disse a doutora Maria Letícia, como especialidade. Em 88, terminada a residência médica no nosso hospital de clínicas, sob a batuta do inesquecível e saudoso patologista Dr. Afonso Coelho, eu dei vazão à minha paixão pela docência na Universidade Tuiuti inicialmente e também na Pontifícia Universidade Católica, onde lecionei, tive o prazer de lecionar por 17 anos. Em 1990, nasceu a minha curitibaninha Marina, minha filha mais velha. Infelizmente, longe agora aqui de nós, mas juntinho do coração. Neste tempo também, atuamos como patologista concursada no Laboratório Municipal de Curitiba. Fui médica patologista concursada do Estado no antigo Hospital do Portão, hoje nosso HT, Hospital do Trabalhador. Também atuamos por 8 anos no Hospital do Câncer, Erasto Gertler. Além, é claro, do nosso querido Hospital de Clínicas, berço de novos patologistas, alguns dos quais aqui conosco hoje, onde me aposentei em dezembro do ano passado. E desde 92, juntamente com essas atividades, eu mantive o meu laboratório de patologia, Citolab, pelo qual agradeço todos os dias aos colegas e à comunidade curitibana por esses quase 27 anos de parceria e confiança. Estive por vários lugares, por diversos lugares, e neles eu pude viver Curitiba. Mas saibam que foi, sem dúvida, no Instituto Médico Legal do Paraná, IML, onde
estou desde 92, 94 nós fizemos o concurso. Eu já estava lá 2 anos como patologista da prefeitura. E no IML, como patologista legista, que eu não só vivi Curitiba, mas entendi esta cidade. E entendi também que não podemos perder tempo para ser feliz. Entendi lá, naquele trabalho solitário, que os sonhos podem ser interrompidos abruptamente, que o tempo não espera por ninguém. Porém, ao mesmo tempo que a nossa realidade era desnudada a cada plantão, os colegas legistas aqui bem sabem, aprendemos, diante de tantos exemplos diários, que até a maior das dores pode ser superada se tivermos esperança. Esperança que é, na verdade, o nosso desejo de felicidade e, se a mantermos viva, conseguimos fazer acontecer. Assim foi. Acreditando que podíamos mudar algumas realidades que vivíamos, nós assumimos a diretoria da Associação dos Médicos Legistas do Paraná por 2 gestões. Com doutora Maria Letícia na presidência, entidade que encontramos abandonada e sem voz, trabalhamos arduamente por melhorias de trabalho na instituição IML, principalmente cobrando uma sede digna, que finalmente foi inaugurada esse ano que passou. Posteriormente, também com a doutora Maria Letícia, minha companheira de jornada, trabalhamos pela organização não governamental, a ONG Mais Marias, num projeto lindo de se contrapor à violência contra a mulher, que está em plena atividade e atuante até hoje. Também, quando na gestão do Dr. Carlos Peixoto, na direção do IML, assumimos função que me proporcionaram dignificar um pouco nosso ambiente de trabalho e de colegas do antigo Instituto. Foi extremamente gratificante. E estas experiências, sem dúvida, me prepararam para o que mais recentemente me aconteceu, de assumir integralmente a responsabilidade pela família Citolab, nosso laboratório, com uma gestão profissional e humanizada, repassando valores morais de cooperação, respeito e integridade para mais de 40 famílias. Em todas as vezes e oportunidades, aprendi que a esperança jamais decepciona. Então, o que esta cidade querida, agora minha cidade, me fez vivenciar e me oportunizou é o legado que quero deixar aos meus filhos. Ao Marcos, aqui presente, que está nos primeiros passos do aprendizado médico, primeiro, que somos parte de algo maior, que o destino será justo se nos esforçarmos, que a certeza que o trabalho bem feito compensa, e jamais, jamais desistir da esperança de dias melhores. E finalmente hoje, agora, como cidadã curitibana, prometo continuar lutando para garantirmos os valores que me fizeram amar e admirar Curitiba. Um lugar que amamos viver com dignidade, uma cidade de todos e principalmente de esperança para todos. Agradeço novamente, imensamente, à Câmara de Vereadores de Curitiba que nos concedeu tão honrosa distinção, reafirmando, contudo, que hoje é o dia do recebimento formal desse diploma, mas essa cidadania já morava em meu coração, ao chegar aqui aos 13 anos de idade. E em homenagem a este momento, a todos os presentes e aos meus queridos pais, em memória, peço licença para recitar
é óbvio, né? Um pequeno poema que fiz para nossa Curitiba. Cidade que, repito, me proporcionou e me proporciona viver muitos sonhos. Chama-se Curitibela. Então vamos lá. Curitiba, cidade bela, adoro tuas manhãs tão frescas e previsíveis. Teu povo é até engraçado, nas ruas, nariz vermelho, coloridos cachecóis. No frio, nem tão frio assim, reclamam o tempo inteiro. Vem então o calor, calorzinho. Abanam-se desesperados e dizem, ai, aquele friozinho. Mas são também adoráveis, sisudos, desconfiados, mas bastam aperto de mão, tão bons amigos, afáveis. Curitibela, adoro tudo em ti, teu jeito, tua alegria, as ruas, becos, vielas. Pois aqui toda cor é bela, o verde do barigui, a flor do ipê amarela. E por tudo isso, minha bela, pela esperança que dás, nesta noite memorável, que desçam as bênçãos dos céus, que toquem todos os sinos, para ela, Curitibela, o berço dos meus meninos. Obrigada. Convidamos os presentes a ouvirem e cantarem o hino da cidade de Curitiba. Cidade linda e amorosa, da
queremos agradecer a presença das autoridades, doutora Márcia, delegada de polícia, doutor Lineu, representando o nosso governador do estado, nossa mais nova cidadã honorária, doutora Mara Rejane, nossa vereadora, secretária desta casa, doutora Maria Letícia, senhores convidados. E gostaria, vereadora Maria Letícia, de destacar, repisar um pouco vossas palavras, não só nas qualificações da doutora Mara, me permita assim chamar. Eu fiz uma breve anotação, médica, graduada pela Federal, servidora dos quadros do Governo do Estado, foi servidora do município também, auditora, isso eu vi no seu currículo, escritora. E mais importante, doutora, que nós costumamos apregar nessa casa, nesse parlamento, que o título, essa honraria de cidadã honorária, não é simplesmente uma comenda, que você, o vereador, ele faz uma indicação, manda um requerimento e em poucos dias está entregue. Mas quando se faz essa proposição legislativa da entrega da homenagem de cidadã honorária, ela é encaminhada, passa pela procuradoria dessa casa, passa por algumas comissões, pela Comissão de Constituição e Justiça, é analisada, tem que preencher alguns requisitos. Não é qualquer pessoa que consegue alcançar e ser prestigiada com essa qualificação do município. Passa pela Comissão de Educação, Cultura, seu currículo foi analisado. Queremos dizer com isso que esse parlamento tem um trabalho sério e prestigia as pessoas que fazem a diferença por Curitiba, inclusive na área social. São trabalhos Martas e Marias. E desde já, parabenizar a senhora agora como cidadã honorária, que continue trabalhando por Curitiba e amando Curitiba desde 1975, não é isso? Parabéns e obrigado também à vereadora por indicar a senhora, doutora, e a senhora por receber. Entre 1.917.000 pessoas, poucos são escolhidos. Mas além de conceder, a senhora tem que receber também. Então é uma grata satisfação para o parlamento e para a vereadora doutora Maria Letícia. Meus parabéns, vereadora. Convidamos todos a se dirigirem à sala anexa a este plenário, onde é homenageada, receberá os cumprimentos e será servido um coquetel. Está encerrada a presente sessão solene e que Deus abençoe a todos.